É o melhor time tecnicamente que tu jogou? Pá, disparado, disparado. Muito bom, time muito bom. É, porque, tipo assim, as pessoas só veem um jogo, né? A gente trabalha diariamente. E eu também me incluía nessa qualidade técnica boa, não vamos dizer que só tinha os meninos, mas tipo, pô, tinha molecada, a Arouca tinha, enfim, nosso time era muito bom, né? E aí nós íamos fazer um treino que mais te mostra e te vê que tu tá no time bom e com time acima da média é o treinamento, dia a dia. Como a gente fala, treinador bom você se conhece quando ele tem uma semana vazia para dar treino, né? E jogador é no treino, cara. Ah, tem jogador. Não, jogador no treino bom, ele vai treino e vai jogar. E aquele time ele era muito bom. Tecnicamente, as brincadeiras antes do jogo, aquelas dois toques sem cair. Aquilo ali era sacanagem. Era sacanagem. Teve um treino que o Dorival deixou 5 minutos, nós no campo reduzido, bem menos do que a metade do campo. A bola não saía. Ele parou o treino e falou, não, já ganhamos o dia hoje. Porque a bola não saiu. E tecnicamente, é absurdo, né? E consequentemente, a gente comprou a ideia. Porque tecnicamente, sendo bom, mas se a gente não compra aí, ele recompor de cada um voltar aonde terminava a jogada para recompor, para marcar, a gente não ia chegar em nada. Teve uma época no Campeonato Brasileiro, antes da final da Copa do Brasil, que a final foi logo, foi depois, né? A gente se reuniu, porque a gente estava tomando porrada no Brasileiro direto. Porque a gente começou a se achar e não fazer o trabalho sujo. A gente fazia o trabalho bonito, mas tem que fazer o trabalho sujo, marcar, recompor. Porque muita gente fala, o time do Santos joga para frente. A gente jogava com um atacante só, principalmente na Vila, porque os meninos da beirada, o Neymar ou o Robinho, eles voltavam até o meio do campo, a gente fazia um 4-5-1, deixava só o Mandel, às vezes, quando o Mandel não jogava, deixava o Robinho descansando, vinha pelo lado, enfim. Porque a gente fazia o trabalho sujo, a gente conseguia recompor. Porque o futebol não se ataca só, você tem que marcar, e a gente conseguiu isso aí, a gente abraçou o projeto do Santos, a gente reestruturou o Santos, porque aquele time ali, se for olhar pela folha salarial, é uma das folhas menores que já teve na história do Santos, porque o Santos estava se reconstruindo, né, mudança de presidente, enfim, mas a gente, cara, foi muito feliz, a gente abraçou a causa, e, cara, eu vou te falar que qualquer lugar que a gente chegava, parecia popstar. A gente botava os meninos, claro, na frente, vai na frente para o pessoal avançar e a gente saia pela uma porta lateral. Porque os caras vão querer a gente, não, vai querer os moleques, então, os dançarinos, né? A gente não era dançarino nem de valsa. Mas foi super legal.